Você já ouviu falar sobre a minissérie Paraíso e a Serpente? É sobre ela que vamos falar no vídeo de hoje, então chega mais! A minissérie conta a história de Charles, que fingia comprar e vender pedras preciosas ali pelos países da Ásia. Bom, e suas vítimas eram os hippies da época, né, dos anos 70, que estavam viajando para descobrir, atrás de seus sonhos, um retiro espiritual. A minissérie mostra, né, como Charles manipulava as pessoas, especialmente a sua namorada da época. Como ele atraía os hippies, né? Como ele drogava as pessoas e como ele aplicava seus golpes. Eu dou uma vida muito boa para vocês aqui. Tenho sido bom com você. Então você entende por que é difícil de aceitar que você queira ir embora. A série é baseada em fatos reais e sim, o Charles existiu e aplicou esses golpes, né, em várias vítimas. E a série deixa claro a todo episódio que os diálogos são fictícios a fim de preservar a família das vítimas. A série mistura passado, presente e futuro. E bom, será que isso é uma tendência das séries atuais? Eu não sei, mas no caso do Paraíso e a Serpente, eu posso dizer que a história foi sim bem contada. Alguns momentos ele demora um pouco mais ali no passado, demora um pouco mais no presente, mas tudo isso nos envolve e nos deixa intrigados. Nossos amigos são sempre bem-vindos. Quem é a sua convidada? Você que negocia joias? Não sou eu. É ele, o meu marido, Alan. As autoridades começaram a reunir as provas para a sua extradição. Temos uma rede de intermediários na Ásia e no Oeste Europeu. É por isso que nós podemos oferecer preços tão baixos. A amizade. A amizade. A amizade. O que que a gente tem? A amizade. E por falar nisso, eu confesso que eu assisti a série porque realmente ela me deixou intrigada e curiosa. E assim, a série me fez pensar que talvez eu não deva fazer tanta amizade quando eu viajo. Porque assim, eu viajo e a pessoa começa a conversar comigo, eu já tô ali, sabe, escutando sobre a vida dela, querendo saber um pouquinho mais. Já trocamos redes sociais e talvez isso não seja tão bom, né? Os atores interpretaram bem, principalmente o ator que faz o Charles. Confesso que assim, teve momentos que eu fiquei com medo porque eu esperava ele é tão frio que eu esperava a qualquer momento ele fazer alguma maldade. Então, assim, realmente ele me passou esse medo, sabe? Aquela coisa assim, pra mim o Arthur interpretou muito bem. Eu tô procurando por dois jovens desaparecidos. Eu trabalho na embaixada holandesa. As famílias não têm notícias há mais de 2 meses. Eu tenho a carta que eles mandaram para a família. Eles dizem que conheceram um negociador de joias, um francês que mora em Bangkok. Eles disseram qual é o nome dele? Não. Se esse assassino não for pego, tem gente em perigo. Que risco eu corro perto disso? Que risco você corre? Indo para a parte técnica, eu gostei muito assim do cenário, da música utilizada do filme. A direção está de parabéns porque ela conseguiu ilustrar bem os anos 70. E como é uma minissérie, né, só tem 8 episódios, cerca de 1 hora de duração. Talvez você assista ao longo de uma semana, um pouquinho mais, um pouquinho menos, mas eu acho que vale a pena sim, porque é uma história que merece sim ser assistida. Ele rouba, mata, falsifica os passaportes. O homem conhecido como A Serpente, o serial killer mais famoso da Ásia. No que você me transformou? Você também é assassina, ouviu? Ninguém nunca me pegou. Eu esperava sentir muita culpa. Mas não senti. Eu me senti livre. E eu espero que você tenha gostado dessa dica aí. Até a próxima!